Como é que eu troco, porra? Calma aí, câmera. É... câmera... não. Agora eu me distraí. Consegui. Aí. Consegui. Foi o Dibro Mental! Foi o Dibro Mental! Nossa, véi, que dibre foi esse? Gente do céu. Não tem nada aqui dentro. Meu Deus, ele não te viu. Não. Fica quietinho, fica quietinho, fica quietinho. Caralho. Peck, olha onde é que eu tô. Mano, eu errei de... eu tô travado aqui. Ih, olha o tempo aí, Hyro. Eu vou te dar dica quando faltar 30 segundos. Oh fuck! Oh fuck! Tá vendo esse banheiro? Ai, caralho! Ai, meu Deus, Peck! Oi! Ah! Meu Deus, que foi isso? Pacotinho do céu, mano! Não, porra! Mano, o pacotinho tá perplexo ali, o personagem dele. Pacotinho tem dois vasos. Não, meu filho da puta! Seu trouxa! Opa, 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 tá sendo perto de mim. 3, 2, foi, começou. Vai. Ai, ele quer a cadeira. Ele era uma cadeira que. Opa, tem mais alguém aqui dentro. Cara, tem Doritos! Peraí. Mano, isso aqui tava aberto? Tá aberto aqui. E... vai, tudo bem com você? Tô merda, eu tô preso, cara. Oh. Ah, ele tá preso. Ele é um desses aqui. Vai, derruba. Não, derrubei. Ué. Ah, eu vi! Ai! Não é! What? Ué? Não, não é. Merda. Mas ele tá aqui dentro, Eu tô preso. Ah, eu morri? Eu pensei que eu era o capitão. Ai, eu tô preso, socorro. Então vamos sair daqui, não é aqui não. Cara, não é aqui não. Tem... Nossa! Ô, o Hyro deu dica. Eu gosto muito de verduras. Que filha da puta. Ah, o capitão mesmo já te matou. Ele não... Aqui, ó! Ele não morre! Não, 10 segundos, eu ainda nem sei o que você é. Ai, eu também não consigo. Ai, caralho. Aí, peguei. Meu Deus do céu. Vou ficar quietinho pra ver se dá certo. Eu tô muito ferrado. Tô bem ferrado. Sabe por que eu abri essa porta aqui? Vamos fechar essa porta aqui. Ah, não. Não sei o que tá falando. É legal que eu tô em terceira pessoa, não vejo bosta. Aqui não, sai. Não. O cara se matou, tô vivo. Não. Que merda. Não, Peck. É, eu tô preso aqui, não tem mais o que fazer. É só aceitar a morte. Tenta se transformar em alguma coisa. Não, não dá, já tentei não. Ó, tu pode tentar de novo. Here we go. Sabe que foi? Vai, vamos tirar uma selfie. Bora. Vai, faz uma pose aí, machão. Só que meu capitinho não vai ganhar essa porra, cara. Eu também quero! Ah, te peguei! A gente vai ganhar muito fácil essa porra. Você tá me vendo? Tô. A dica é reunião. Vai se ver, Capuquinho, mas reunião. Que desgraça, cara. Reunião. Tá no canto aqui, filho da puta. Reunião. Não, matou! Não! Ah, tu se mexeu, seu trouxa. Ah, não, já tá valendo, filho da puta. Tchau, tô dando fora daqui. Não. Morreu? Sim. Onde é que o Hyro tá? O canto caiu.
Mas eu morri! Não veio aí no cantinho? Tem muitas plantas aqui. Vocês atirando assim, eu até me cago todo, mano. Não! Sai, sai, eu morri, eu já morri, seu trouxa. Ah, eu achei que a gente tinha morrido, não morreu ainda. E deixei o Raido pra trás, falou otário. É? O cara para no meio do mapa pra dar nisso. Dá a dica então? Tá, eu tô perto de... Tipo o quê? Tipo, o cara deve ter me ouvido. Isso aqui? Nossa! Que merda. Ah, tá atirando. Tá atirando. Tá atirando. Eu me fudi, me auto-fudi aqui. Me fecundei. Cadê você, bicho? Vai. Vai o quê? Vai o quê, porra? Ai. Ô, pera. Vai o quê? Tô de olho. É. Fiquei de olho. Tô de olho. Tô de olho. Eu ouvi coisa. Tô perfeito, Peck. Nunca vou te achar aí. Dá dica então, cuzão. Eu sou crocante. Ah, não. Só se dá dica depois dos 45 segundos. Agora já era, que tu é crocante. Eu sou crocante. Muitas coisas são crocantes. Tipo plástico. Eu tô num lugar onde tem comida, mas não é pra ter. Entendeu? Eu sou uma comida. Lá, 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 lá. Pau no cu. Não, Albit, volta. Você nem sabe onde é que eu tô. Claro que eu sei. É mentira, eu vou ganhar essa partida. Tá bom, vai ganhar muito bem na cozinha mesmo, né? É, na cozinha. Vai ganhar. Vou ganhar mesmo. Vai ganhar. Vou ganhar. Ih, ganhei, falou. Ah, caralho, eu esqueci que já tinha começado. Esse cara anda com a lanterna ligada, véi. Opa, volta aqui! Nossa! A PEC não vai dar pra carregar o time, mas onde é que eu tô? Mano, você não vai perder aí. Eu sei, mas deixa eu me fazer de vítima. Os caras ficam só no corredor. Eles não entram nos quartos, eles só ficam no corredor, olha. Aí eles entram, vão pro escritório. Pois é. Não, os caras não sabem o que estão fazendo. Aí um acha que eu tô na cozinha e outro acha que eu tô no escritório. Tá indo. Dá a dica aí, já tem 30 segundos. E eu sou uma coisa de se beber. Pois é. É mais coisa de bebê de criança ou de bebê? Ah, já sei. Que? Já até sei onde cappuccino vai. Que? Meu Deus. Nossa, não dá nem pra enxergar da onde você tá. Ah, ganhei! Ganhei então! Que? Ah! Ai, meu Deus! Corre, Berg! Corre! Calma. Nossa, quase me não matou! Mecânico, oi, tudo agora. Bem? Pá, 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 para. Você tava? Ah, é um mistério que só essa madeira vai contar. Easy peasy lemon, nós faz um suquinho. I met a wise man on a mountain top. And then I asked him what's the secret part.